Oi, vó, eu te amo. E não só hoje. Hoje e sempre. Minha segunda mãe é também a minha avó. Você foi meu porto seguro, vó. Você foi minha segunda mãe. Obrigado por tudo que você fez por mim, pelos ensinamentos, pela honestidade, por me ensinar a ser uma pessoa boa. Sou grato por ter você na minha vida, vó. Você é a minha rainha.